galera, ó. Esse aqui é um bubo virginianus. Esse é o corujão orelhudo, jacurutu. Esse aqui que tá aqui comigo é o Sansão. É, ele é o maior rapinante do Brasil. E é uma coruja. São extremamente inteligentes. Possuem essas pseudo-orelhas aqui. Ó. Dá um oi lá, Sansão. Isso. Aí galera, essa daqui é uma águia serrana. Esse aqui que tá comigo aqui é o Ragnar, é da turma do Gavião. E ele tem aproximadamente 1,5 kg. Isso, ele é uma ave extremamente inteligente, tem um porte físico bem avantajado. Não é não, Ragnar? Manda um oi. Galera, tô aqui com o Richard e tem um recado pra passar pra vocês. Eu já ganhei o livro do Bicho Curioso da Iguana. Já tá aqui comigo e certamente lerei. Se você tem curiosidade a respeito desse animal, é uma boa dica. Valeu, galera. Sucesso. Obrigado. Valeu.